But if you close your eyes. Fala galera, beleza? Aqui fala Daniel do canal Tatsang Gameplay com mais um vídeo do Last Day on Off. Tá ok? Então mano, hoje nós vamos fazer uma troca épica, mano. Hoje, mano, aquele... Eu não tenho vendedor, mano, só tá pedindo tábua, mano. Então eu só vou levar tábua dessa vez, mano. Então bora apertar aqui nesse botão aqui, né, pra eu aparecer lá. Então, mano, eu vou te levar só tábua, mano. Deu o que der, mano. Então, mano, se não der certo, mano, eu volto de novo. Vou torcer, né, que ele apareça. Não sei nem se vai aparecer, velho. Então bora pegar essa tábua tudinha aqui, mano. Só não essa aqui que é 6, né. E se não der certo, mano, nós coisa lá, mano. Se não der certo, nós vamos perder totalmente a viagem, mano. Porque nós cortamos as árvores que tem lá, né? Porque lá tem árvores. Também, né? Ainda bem. Mano, se eu tivesse mais dessa tábua, mano, eu levava mais, velho. Porque eu não tenho. Caraca, mano. Apareceu, mano. Ó o vendedor, velho. Não acredito. Então bora lá, né? É fácil. Mano, eu espero que venha pelo menos uma machete, né? Pelo menos uma machete é bom. Mas pensando bem, devia essa aquela espada lá, que parece uma espada, né? Então bora entrar aqui, né, galera? Vamos deixar de enrolação. Deixa eu ver. Caraca, mano, isso aqui é porque eu não sei ler inglês, mano. Imagina quando lançar a versão em português, mano, vai ser muito bom. Aqui, mano, tem muitas árvores. Aqui é o vendedor, deixa eu ver, isso aqui é o vendedor. Carinha de fresco, viu? Caraca, mano, olha, mano, não tô acreditando, velho. É dessa croc, mano. Caraca, olha que sorte, tio. Olha, mano, que sorte, mano. Mano, sou de sorte. Caraca, mano. Então, mano, bora voltar com isso aqui cheio, mano. Vai, vendedor, vai. Eita porra, velho. Caraca, mano, ali é lá piada no vendedor, velho. Sem querer, velho. Imagina se eu bato mais nele, velho. Tem um pé de minhas coisas tudo, mano. Tô vendo na cara, velho. É bom você ficar com a raiva de eu. Mano, eu perdi dano. Se eu não me engano, eu perdi dano, velho. Será que ela tirou isso? Eu nem vi, velho. Então, mano, já que nós viemos aqui, né? Bora cortar as árvores tudo indo aqui, né? Pra você. Caraca, mano, eu botei no automático aqui, mas o bicho vai atacar ele, velho. É doidíssimo, mano. Apertei no automático. Quando é pra esse maluco aí, vai atacar ele lá, velho. Quase que me mata do coração, mano. Eu pensei que ele ia atirar nele, velho. Se eu fosse atirar nele, velho, que tá lascado. Ainda meio que eu tava com o kit médico aqui, né? Kit médico. Mano, era pra ter atrás desse tanto de corra, não, velho. Então bora pra casa, mano. Bora pra casa, velho. Deixa eu ver quantas dessas coisas eu ganhei, mano. Espera aí, né? Deixa eu ver se vai dar. Não vai dar pra ir pra outro negócio. Deixa eu ver se é perto. Tem onde é que tem outro evento. Caraca, mas já terminou já. Então, mano, bora pra lá, pra casa, né? Bora ver quantas croques. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, valeu a pena, mano. Valeu a pena, velho. Valeu muito a pena. Então, mano, se você gostou do vídeo aí, mano, por favor, mano, deixa seu like e até a próxima. Falou. Fui.